estão abertas as inscrições para o curso de extensão eletricista de sucesso do campus Maceió do Instituto Federal de Alagoas. Os interessados devem se inscrever até o dia 20 de setembro. O curso é gratuito e contará com até 60 participantes. Para participar, é preciso ter mais de 18 anos e ter concluído o ensino fundamental. A formação é destinada para iniciantes e para quem já tem alguma experiência na área elétrica. Durante os 4 dias de curso, serão realizadas uma série de discussões temáticas ministradas por profissionais das áreas de elétrica, administração de empresas, contabilidade e segurança do trabalho, voltadas para eletricistas autônomos. Os encontros terão início no dia 24, seguem até o dia 28 de setembro e serão realizados no formato semipresencial.